Hoje o dia começou com uma notícia nova, vindo diretamente da penitenciária, sim, lá no Pernambuco, onde vocês sabem que tanto a mãe Solange Bezerra e Deolane Bezerra estão presas. Gente, é assustadora essa notícia que a polícia acaba de divulgar e confirmar, enfim, a imprensa toda falando sobre esse assunto que choca toda a população brasileira, que não esperava que essa senhora Deolane Bezerra seria capaz de algo tão cruel. Uma assustadora notícia que eu trago para vocês. Bem, eu sei que muitas de vocês não gostam da Deolane, principalmente por todo o mal que ela tem causado à sociedade brasileira, e claro, eu não sei como vocês vão receber essa notícia, mas se estiverem de pé, sentem-se, porque é muito forte e impactante essas novas notícias que chegam diretamente da polícia do Pernambuco, que não só divulgaram, mas como eu disse para vocês, confirmaram todas as informações. Mas antes eu queria pedir para você se inscrever no canal, se você ainda não é inscrito, aperte o sininho para as notificações e, claro, não esqueça de deixar o seu comentário, que é muito importante. O Ronaldo sempre responde, dá coração para todos. Mais uma vez, obrigado pelos mais de 540 mil inscritos aqui do canal. A família crescendo todos os dias, mais de 142 milhões de visualizações. Gente, que essa família, eu digo essa família porque eu não estou falando só da Solange Bezerra, a mãe, mas como Deolane Bezerra e as outras irmãs também, estão todas aí no mesmo balaio, envolvidas nessas histórias macabras que nós estamos descobrindo nos últimos dias, onde essa senhora participa de crimes horrorosos envolvendo o patrimônio brasileiro. Claro, estamos falando de milhões de reais que ela sonegou em impostos. Enfim, gente, vocês já sabem de toda a notícia. Só que agora a polícia do Pernambuco acaba de divulgar mais uma notícia. E olha que triste, porque envolve crianças. Sim, vocês já ouviram falar da PAI? A PAI, aquela que cuida das crianças, aquela que dá assistência aos nossos anjinhos. Pois é, gente, a Deolane e a PAI movimentaram milhões do jogo do bicho, diz a polícia. Investigação da Polícia Civil de Pernambuco identificou notas fiscais entre a PAI Brasil e Deolane com movimentação de milhões de reais. Antes de ser presa junto com a mãe, sob suspeita de envolvimento na lavagem de dinheiro proveniente de jogos de azar e do jogo do bicho, a influenciadora e advogada Deolane Bezerra, de 36 anos, fez campanhas publicitárias para empresas investigadas pela Polícia Civil de Pernambuco. Entre elas está a Edscap, que comercializa títulos de capitalização na modalidade filantropia premiável, na qual o direito de resgate dos pagamentos feito pela pessoa que adquire o título é cedido para uma entidade beneficente. A Federação Nacional da Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, a PAI Brasil, era quem recebia os valores da Edscap. A empresa pertence a Darwin Henrique da Silva, também dono da Esportes da Sorte. Era pela Edscap que Darwin lavava dinheiro proveniente do jogo do bicho e de apostas ilegais. Ele está preso desde o dia 5 de setembro, quando se entregou à polícia para cumprimento de um mandato de prisão. Deolane usou as redes sociais, com dezenas de milhões de seguidores, para realizar rifas, nas quais sorteou prêmios como maletas de dinheiro em espécie e carros de luxo, como um Porsche 911 e Carreira S Cabriolet, avaliada em R$1 milhão. As rifas, como mostra a investigação pela polícia obtida pelo Metrópolis, eram realizadas por meio da Edscap. A investigação mostra que os valores totais dos resgates dos títulos de capitalização eram revertidos para a PAI Brasil, que mandava uma quantia para a influenciadora. A reportagem questionou a entidade e a defesa de Deolane na última quarta-feira, sem sucesso. A defesa de Darwin não foi localizada. O espaço do site Metrópolis segue aberto para mais esclarecimentos. Bem, a polícia localizou a divulgação dos sorteios somente no perfil de uma rede social da Edscap. Nada foi mencionado nos perfis de Deolane e da PAI. No entanto, o relatório de inteligência financeiro feito pelo Conselho de Controle de Atividades Financeiras do COAF, do governo federal, ajudou a identificar transações suspeitas. O fato nos chamou a atenção, tendo em vista que localizamos crédito de quase 3 milhões de reais
no período de 11 de janeiro de 2024 a 7 de março de 2024, realizado pela Federação Nacional das APAES na conta corrente de Bezerra Publicidade, empresa da influenciadora, o qual foi justificado como serviços de publicidade de Deolane para a APAE, diz trecho do relatório. A empresa de títulos de capitalização divulgou na internet 8 sorteios promovidos pela influenciadora, nos quais foram sorteados R$ 880 mil reais em dinheiro, uma viagem para os Estados Unidos, 5 carros, entre eles uma Porsche, um Toyota Hilux e uma Land Rover Discovery, além de 4 motos. Os vencedores da Porsche e da Hilux optaram a receber o valor em dinheiro. Bem, o COAF do governo federal questionou Deolane sobre a origem dos bens rifados e sobre os créditos da APAE. Com relação aos itens das rifas, ela afirmou não ser proprietária de nenhum, explicando que havia feito somente propaganda e publicidade. Porém, o emplacamento da Land Rover Discovery, sorteado em 18 de novembro de 2023, mostra que o veículo foi declarado no imposto de renda da influenciadora no ano calendário de 2022. Sob os créditos da APAE, primeiramente foram fornecidas 11 notas fiscais. Após consultá-las, o COAF notou que 8 estavam canceladas. Um novo pedido foi feito e 5 notas fiscais foram enviadas, somando mais de R$ 2 milhões emitidos pela Bezerra Publicidade em favor da APAE. A descrição das notas afirma que os valores eram referentes a serviços de gravação de conteúdos audiovisuais para divulgação da Ediscap e da APAE. Os contratos de publicidade foram solicitados à empresa de Deolane, que se recusou a entregá-los. Deolane e a mãe Solange Alves Bezerra Santos, de 55 anos, foram presas no último dia 4, apontadas pela Polícia Civil de Pernambuco como integrantes de uma organização criminosa envolvendo jogos ilegais e lavagem de dinheiro para movimentar os lucros resultantes das atividades criminosas, como mostra a investigação da polícia. O grupo se valia de um método conhecido como Smurfing, usado também pelo primeiro comando da capital PCC, como mostram informações enviadas à Polícia Civil pelo COAF. Deolane e os outros denunciados realizaram transações financeiras atípicas com 34 empresas, além de pessoas físicas, com depósitos em dinheiro vivo de forma fracionada. Essa é uma característica do método com o nome em inglês, recurso por meio do qual criminosos movimentam grandes valores, mas diluídos em pequenos depósitos, com o intuito de dificultar o monitoramento das autoridades financeiras. Bem, gente, no processo do caso, é afirmado que documentos apontam fundados indícios da prática reiterada do crime de lavagem de dinheiro por parte dos investigados ao longo dos últimos anos. O dinheiro sujo segue em registros judiciais, foi lavado pela organização com a aquisição de imóveis e carros de luxo, além de loterias. Bem, eu quero que vocês deixem aí nos comentários mais uma revelação feita aí pela polícia do Pernambuco, e a situação de Deolane Bezerra e de sua mãe só se complicam ainda mais. Agora, o que me deixa muito triste é ver aí a APAE envolvida nesses crimes, sendo usada para lavagem de dinheiro. A APAE que faz um trabalho tão lindo, né, gente, com os nossos anjinhos aí ao redor do nosso país, e ver o nome dessa entidade sendo suja ou sujo é realmente decepcionante. Eu quero que vocês deixem aí no comentário o que vocês acham dessa situação. Um grande abraço, fiquem com Deus, e eu volto daqui a pouquinho no próximo vídeo. Até já!